A reunião aconteceu na sede da Federação dos Municípios do Maranhão, em São Luís, e contou com a presença de prefeitos e prefeitas dos municípios maranhenses. O encontro foi para discutir medidas em resposta à redução dos repasses do Fundo de Participação dos Municípios. Por votação unânime, os gestores municipais decidiram aderir à paralisação nacional, que está marcada para o próximo dia 30 de agosto. O presidente da FAMEM, Ivo Rezende, alertou para a necessidade de mobilização. Nós temos os 217 prefeitos do estado filiados simultaneamente à federação, estão 100% mobilizados com o movimento municipalista, onde no dia 30, repito, nós iremos paralisar todas as prefeituras do estado. E no dia 1º de setembro, nós estaremos convocando Toda a bancada federal, deputados federais, deputadas federais, senadores e senadoras, para que a gente possa estar tá discutindo pautas fundamentais para que os municípios saiam. Dessa crise. O assunto repercutiu na tribuna da Assembleia Legislativa. Os deputados estaduais Carlos Lula e Cláudio Cunha ponderaram e se posicionaram contra a paralisação anunciada. Segundo os parlamentares, esta não é a melhor saída para os problemas enfrentados pelos gestores municipais. A única saída para isso, já que a gente não quer aqui aumentar impostos, aumentar a tributação da sociedade, é a gente gerar mais renda, a gente crescer. A gente gerar mais economia. Se nossa economia vai bem, se o PIB cresce a pontos que não eram imaginados, como até agora tem acontecido no ano de 2023, isso vai ser bom para todo mundo. E é a saída para a situação dos municípios. Então, me parece que, é, ainda que eu entenda a mobilização dos prefeitos, uma vez que há uma queda de fato. É, Substancial em relação ao que foi repassado de FM no ano de 2022, não me parece que paralisar a atividade das prefeituras é o melhor caminho para isso. O prefeito tem que trabalhar dobrado. Prefeito tem que ser oportunista de buscar as soluções para o seu município. Não é para prefeito transformar o município em muro de lamentações. Não há crise que faça prefeito estar tá fazendo greve. Prefeito tem que buscar soluções. Então, eu sou rigorosamente contra a paralisação ora proposta pela FAMEIM.